Era aquele cheirinho daquele perfume, aquele shampoo já que ele usava, casacos de Antil, seu Mercedes, junto ao Pigalle, ali junto àquele estilo todo, bonitão, é o artista. E diz-me assim para mim, Medeiros, que jogador. E ela diz-me assim para mim, ela viu o jogo na televisão, foi o melhor jogador em campo. Não foi o melhor jogador em campo, por isso é que ela me conheceu, pai, disse logo o hotel é ali. Ela disse, só sabe. Ó, Aníbal, não são 500, são 1000 contos que você vai ter que dar, pá. Que isto vai dar um gozo logo à noite. E ele deu 1000 continhos. Ou só o Mr. Zé, 1000 continhos durante o jogo. Pá, que loucura. Viram-me para trás, era o perfil. Sabe o que é que ele me disse? Oh, mister, você tem uma lata do caralho. O que é que estás-me? Então você acha que a gente ganha amanhã o Benfica? Disse, não. Eu não quero acreditar nisto, mano. Quando eu entro dentro do estádio, eu disse, mas eu vou ser o treinador do Braga? Mercedes, Porsche, BMWs. E o vosso amigo com um Peugeot 309 GR, pá. Eu disse, ai, Jesus. Epá. É o Vítor Manuel. Não, não, ele não pode ter um Corsa, pá. Um treinador não tem um Corsa, pá. Isto é um carro roubado, vamos atrás dele. A minha mulher liga-me na Figueira e diz, então onde é que tu andas? Estou preso. Pai, diz-lhe, para não diga isso à sua mulher, pá. É pá, pronto, olha, mal ou bem, pontapé na xixa e vamos embora. Vá, tu já não coisas, já não estiveste aqui. Olha, estive aqui, tive. Neste balneário? Era este, no Xénio, estive aqui um ano, tive. Fazia isto diferente. Cá, no meu tempo, a gente equipava-se no outro lado e vínhamos jogar aqui, ao estádio. Mas já. Eu apanhei este, apanhei. Eu estava a pensar que isto fosse maior, pá, sinceramente pensava. Olha, o que me estou a lembrar é destes cacifes, pá. Faz-me lembrar, faz-me recuar 52 anos no tempo. É lá, 52. É? Porque era quando chegou ao Benfica, eram os cacifes. Era assim? Eram assim. Olha, Rui, bem-vindo, pá, aqui ao nosso sagrado balneário. Pá, como tu sabes, eu vivi aqui e joguei aqui 2 anos, aliás, acabei aqui a minha carreira. E quando cá jogava, até porque, como tu sabes, eu sou de Vila Franca, e Vila Franca, Alverca, a Vila Franca, rivalidade. Era sempre uma coisa terrível. A gente dizia lá em Vila Franca que ninguém nascia em Alverca, porque era um dormitório, então como é que é possível nascer pessoas em Alverca? Aquilo é um dormitório, as pessoas chegam lá e dormem. Mas tu nasceste em Alverca. Eu nasci em Alverca mesmo, por acaso. Já numa altura em que já ia muita gente para Vila Franca e para Lisboa, mas nasci aqui em Alverca. Na cama da minha mãe, na casa da minha avó. Sim, é que é. Uma mistura ali. Do mesmo visto. E então nasci aqui mesmo em Alverca. E pronto, e depois foi aqui que eu fiz toda a minha formação. E depois, no primeiro ano de sénior, é que vou jogar para Fanhões. Para Fanhões, depois, fechei. E depois é que vou para Vila Franca e faço muitos anos em Vila Franca. Volto aqui já à Alverca. Já na segunda liga, por um ano, já profissional. Mas fizeste toda a formação aqui, no Alverca? Toda a formação aqui, desde os 9 até aos 18 anos, toda aqui. Depois, no primeiro ano de sénior, é que vou para Fanhões. Por acaso, é coisas giras. Eu já tinha subido aos séniores a jogar pelos júniores. Até começava a treinar, olha, com o presidente, com o presidente na altura, o Orge, já era sénior, e eu treinava aqui. E depois, não gostei daquela... toda a gente por igual. E, assim, tinha o Fanhões, tinha lá um treinador que era o Baguinho, que gostava de mim. Que é daqui da Alverca. Estava lá a treinar, tinha lá uma alta amiga. Ah, olha, foi o primeiro ano de sénior, fui logo para lá e fez uma época muito boa. Depois é que andei por fora e tal, o Alverca depois subiu. E depois ouvi mais tarde para a segunda liga já aqui jogar como profissional. E, profissional, mas eu dava aulas na mesma... Dava aulas de manhã, vinha cá treinar e tal, consegui... Pois, deste aulas até... É Fátima. Só deixei mesmo dar aulas quando vou para Passos. Primeiro ano da Primeira Liga, que faço 4 anos em Fátima a dar aulas e a treinar. Andaste aqui, no fundo andaste aqui à volta. Houve uma coisa que tu nunca perdeste, foste sempre estudando. Os estudos nunca ficaram para trás. Oh, mister, é que nós temos uma coisa curiosa, que é, na altura era aquela coisa da estabilidade, os meus pais enfiaram-me isto um bocado na cabeça, né? Um emprego seguro, um emprego para a vida, e portanto o exemplo que nós tínhamos era um bocado este. E eu, quando comecei a tirar o meu curso de Educação Física, era aí, isto, mas e jogar para mais, e jogar para quê? Mas
Vou tirando o curso, vou conseguindo jogar na segunda liga e ia fazendo as duas coisas. Portanto, nunca fui aquele jogador atrevido de querer ir à procura deste mundo e do outro para... Se calhar, hoje falo até um bocado contra mim próprio, que a malta estava mais desperta para... Se eu não tivesse o curso, estou convencido que ia jogar para o Norte ou para o Sul ou para uma coisa qualquer. Mas a verdade é que aquilo travou-me sempre, porque eu ia fazendo o curso, ia jogando e tal, ia tendo o melhor dos dois mundos. Na altura, vi alguns colegas meus a ir e eu dizia... Se calhar, e arriscarem, não é? Se calhar até podia jogar a um nível mais alto. Acabou por bater tudo certo e, portanto, não tive, na altura, aquele prazer de jogar a um alto nível, mas acabo por treinar a um alto nível. Eu dizia muitas vezes isto. O Rui Vitória jogador não jogava com o Rui Vitória treinador. E digo muitas vezes isto. É verdade, porque eu tinha alguma qualidade técnica, mas depois faltava-me, acho eu, para aquilo que eu gosto de ver nos jogadores, a determinação, o querer, a convicção de querer... Não, eu fazia as coisas bem feitas, era muito cumpridor, sabia jogar, entendia bem o jogo... Mas faltava-me essa parte que eu hoje aprecio muito num jogador, que é a convicção, a determinação com que ele quer subir na vida. Os teus balneários, mesmo em momentos onde não eras profissional, digamos, também foram importantes e marcaram um bocadinho aquilo que foi o teu trajeto enquanto jogador e enquanto treinador? Muito, pá, muito. Eu dou por mim a lembrar-me tanto dos meus treinadores, aqueles que eu tive, porque a parte académica, vá lá, essa parte teórica acaba por ser a base com que eu, quando tomo decisões, tenho ali o suporte, né? Mas agora, as decisões em si são muito fruto daquilo que era, que era a vivência dentro dos meus balneários, dos meus colegas, dos meus treinadores, e, portanto, dou por mim a fazer e a pensar muito daquilo que esses meus treinadores faziam. E essa parte amadora, o amador é aquele que faz porque ama, né? É uma coisa gira. O amador faz porque não está cá, não é? Não é o retorno financeiro, é evidente, que já se ganhava e nós complementávamos as profissões com o dinheiro que se ganhava no futebol. Mas era muito por paixão e, portanto, aí temos as coisas muito genuínas. São, o futebol, no fundo, é uma escola da vida, né? Ensina-nos a estar na vida e prepara-nos para a nossa vida. Se for bem feita, prepara-nos muito para a nossa vida. E foi isso que aconteceu. Viveste alguma situação de distritais? Vivi uma vez distritais. Como é que é a envolvência de... Como é que é? Estavas a rir, lembraste de qualquer coisa? Lembrei-me. Fui jogar a uma equipa que era o Ribeira Palheiros. Para a zona da Lornhã, perto disso, Ribeira Palheiros. E, portanto, quem está a fazer o relato, está a fazer o relato em cima de uma carroça. Portanto, quando nós estamos a jogar e está já havia aquelas rádios locais, então está o homenzinho a fazer o relato em cima de uma carroça, nós a jogarmos e em cima de uma carroça. Portanto, às vezes falo com os meus amigos, Ribeira Palheiros, o que é isto? Né? Essas experiências. Eu lembro-me de ir para a zona de Castelo Branco, um balneário que tínhamos que equipar 5 cada vez. Claro, portanto, eu também vivenciei isso a nível da distrital, do distrital de Aveiro, como júnior. Esses colegas, pá, ficam para toda a vida. Aqueles que jogaram comigo nos júniores são e histórias que acabámos por viver dentro do campo, fora do campo. Eu só não joguei na primeira divisão, porque joguei em quase... E joguei Sul, Centro... E Sul, região de Lisboa e mais zona centro, segundas divisões e tal. Segunda liga, só me faltou jogar na primeira divisão. Portanto, um gajo acaba por passar por muitas vivências e muitos estilos diferentes. Qual é que foi o treinador mais carismático que tiveste? O Baixo Lopes, o Alberto Baixo Lopes foi o meu treinador. Fizemos uma época na terceira divisão de subir à segunda e fomos campeões nacionais da terceira divisão com o Alberto. O Valdemar Moreira. O Valdemar Moreira tem uma história. Do Bolonenses, né? Depois esteve aqui a trabalhar no Alverca, depois foi para Vila Franca. Então, primeiro dia de trabalho, o Valdemar Moreira foi logo. E nós tínhamos no ano anterior quase descido divisão, na terceira divisão. E ele, nós vamos ser campeões. E a malta toda, isto agora. O Valdemar tinha assim um tique e tal, e o primeiro dia, nós vamos ser campeões, vamos subir divisão este ano. Isto no primeiro dia de trabalho. A verdade é que nós fomos campeões e subimos divisão à segunda divisão. E desde até o António Medeiros, o Mário Wilson aqui em Alverca, o António Medeiros, o professor Arnaldo Cunha, Santos. Tiveste o Todd Lessa? O Todd Medeiros foi o meu treinador em Vila Franca, numa altura de... Ah, ele treinou o Vila Franquense. Nem sabia. Treinou o Vila Franquense numa altura um bocado de aflição, que estávamos ali com a aflição, e então aparece o Mister António Medeiros, pronto, e que nós tínhamos a referência, pelo menos a malta que já estava no futebol, tinha a referência de um grande treinador no passado, e que estava ali quase a dar os seus últimos toques enquanto treinador, era o que ele dizia. Ele tem uma história giríssima, Nós estamos para subir, para não descer divisão no último jogo. Para não descer, jogo decisivo. E precisávamos nós de ganhar e a outra equipa perder, e duas ou três equipas, aquilo tinha que ser uma coisa... Ao milímetro.
vamos fazer estágio ali para a Zambuja. Nunca fazíamos estágio em Vila Franca, estágio foi logo assim uma coisa um bocado, epá, isto é mesmo a sério. Né? Então, lá vamos nós para estágio e dá-nos uma palestra exatamente a dizer, é o meu último jogo como treinador, criar aquele impacto emotivo. Acabou por treinar mais dois ou três anos ainda. Mas a malta levou aquilo, é o meu último jogo como treinador e tal, e vocês... Bom, isto antes do jantar, da véspera. E a malta ficou, pá, amanhã é um jogo a sério e tal. Mas depois do jantar, a malta circulava por ali, ele a jogar às cartas, a beber o seu whisky, com o roupeiro, com a malta dali, mas com um ar muito descontraído, aquilo não batia certo. Portanto, o que é que ele nos estava a transmitir? Era que, pá, era muita segurança. O que eu olho hoje para aquilo é mesmo. Ele estava com aquilo, com uma segurança tremenda, e a transmitir-nos a nós, pá, é um jogo, mas eu... Isto está... Nós vamos ganhar. A verdade é que ganhámos 3-0 e não deixamos visão. Ele tem outra muita gira comigo. Eu era o capitão da equipa, não é? E então, era o capitão. Eles não conheciam nenhum jogador, praticamente. Começámos a conversar um bocadinho dos jogadores e tal. E ele faz-me logo esta abertura. Eu assim... Ui, quando eu ia... Epá, estive no Marítimo. Quando lá cheguei, tive que correr com este, com aquele e com o capitão. Tive diferença com este, com aquele e com o capitão. Então, os belas, o capitão. Eu, assim, ai, ai, ai. Eu é que estou aqui a falar como capitão, já estou a ver. Estás-me a fazer guia de marcha. Mas não, mas tirou-me da equipa uma série de tempo, mas depois, mais tarde, voltou-me a colocar e acabámos por fazer uma boa carreira. Mas foi curioso, logo. Já estava a poder assim, não? Já estava a poder. Quase a pôr-me em sentido. Em sentido. És o capitão, mas então, calma lá, não penses. Eram todos, o capitão estava lá sempre metido no meio. Durante 4 anos, a fazer 100 km para lá, 100 km para cá, portanto 200 km por dia, fazer todos os dias... Era exatamente 100 km. Nós saímos aqui da Alverca, havia jogadores que vinham aqui ter comigo, na altura o Soleiro, o guarda-redes era o Nené, o Marinho, depois fizeram carreiras interessantes. Mas vinham aqui, deixávamos aqui a carrinha à Alverca, pegávamos na carrinha e íamos para Fátima todos os dias. E até ao campo eram 100 km exatamente. Eu era novo, né? Estava, ia ali para um futebol mais profissional, mas era relativamente novo e nem muito, sem muita vivência. Quase que definimos um bocadinho aquilo que é, que eu acho também que tem que ser nos clubes, que é a cultura do clube. Eu comecei logo a definir a cultura da carrinha. Que é, meus amigos, aqui não há, não falamos de bola. Ok? Houve uma altura que até metemos uma... Quem falasse de bola... Pagava uma multa. Mas não falar de bola sobre a nossa equipa não havia. E, portanto, chegámos a ir 8 jogadores, portanto, 8 pessoas, 2 treinadores e 6 jogadores atrás, mas definimos isso. Não há conversas, pá, porque vai haver convocatórias, há gajos chateados, há gajos tão contentes, portanto, e não podemos estar a baralhar as coisas. Era aborrecido, por exemplo, quando ao sábado fazíamos a convocatória de manhã. Pá, daqueles 6 havia sempre alguns que... E depois, às vezes, quando acabava os jogos, a perder, os gajos não jogaram. Mas a verdade é que em 4 anos, foram 3 anos, o outro quarto já foi de carro, o primeiro fomos de carro, mas estes 3 anos de carrinha, nunca tivemos uma chatice entre estes jogadores e nós. Mas acaba por dar essa parte muito de paixão, não é? Eu saía da escola, pegava na carrinha... Almoçava à pressa, ia dar treino à tarde, às 4 da tarde em Fátima, portanto, era uma ginástica muito, muito grande. E reforça o caráter? Reforça muito. E a relação entre as pessoas? O caráter, a capacidade de sofrimento, a persistência. Eu às vezes dizia, pá, quando um gajo depois tem determinadas situações negativas na vida, mais à frente, quer dizer, no futebol, estas coisas a gente passou, quer dizer, quando andar uma carrinha fora de trânsito, eu lembro-me que nós vínhamos para baixo nessa carrinha, na serra ali dos Candeias, tínhamos um guarda-redes que era a Nené, e de vez em quando, na parte final, já disse, já vinha ele na roda a conduzir. Guarda-redes, uma pancada um bocadinho assim maior, guarda-redes. E ele dava-lhe uma pirisca naquela descida da serra ali dos Candeias. Nós íamos calados lá dentro. Ele já era mais velho, ele tinha sido meu colega no Seixal, e portanto era meu guarda-redes, mas já tinha sido meu colega. Mas ele dava-lhe ele dominava aquela carrinha como ninguém. Pá, e a ideia que tínhamos era, se há aqui alguma coisa, a gente vai todos, matamos-nos todos aqui dentro. Banava por todo lado, mas são histórias que ficam aí. Parecia a carrinha dos soldados da fortuna. Era do género. Olha, Rui, mas antes de Fátima, tens uma história curiosa que tem a ver, ainda não eras treinador, eras jogador, e começaste logo a ser, digamos, a ter uma série de propostas de contrato como treinador.
Ah, foi, isso foi giro. Foi. Não foi? Foi. Estava a jogar no Alcochete e acabei. Era o treinador Pedro Xavier. Lá está, estás a ver, Alcochete, Vila Franca, Fanhões. Foi, foi. Eu só saio da Alverca. Vila Franca, Alverca. Eu só, no fundo, só emigro para Passo para Ferreira. Para Fátima. Para Passo Ferreira. Aí é que eu emigro, a primeira vez em que eu vou viver fora de casa. Caso contrário, estava sempre aqui, cá, nesta zona confortável, por acaso foi. Mas eu começo a treinar exatamente aí. Eu era jogador, tinha os meus pais falecido, e eu nesse jogo, no, que os meus pais faleceram, acabei por não jogar. Mas na semana a seguir, a equipa perde, e tenho, recebo no mesmo domingo esses dois convites. Exato. O presidente do Vila Franquense, que não tinha sido meu, meu presidente, quem tinha sido meu presidente era o Zé Mário Cerejo. Era o Cerejo. E recebo um telefonema do presidente do Vila Franquense a convidar-me para treinar. E passado meia hora, recebo também o presidente do Alcochetense, também já faleceu, o Nené, a convidar-me para também treinar o Alcochetense. Eu decidi logo, já não vou jogar mais. Eu hei de ser treinador e se calhar não tenho dois convites tão facilmente como tive assim num dia, né? Quer dizer, um gajo era jogador. E tenho dois convites para treinar. Em meia hora, dois convites para treinar. Para treinar. Não, não. Ia ser jogador da terceira divisão. Isso. E fui treinar para a segunda. Pronto, eu nessa altura decidi logo, pá, jogar não jogo. Acabei com 32, começar num clube da segunda divisão, pronto, foi aí. Tiveste que convencer o presidente do Alcochete. Tive que convencer o presidente do Alcochete, não foi fácil. Olha, eu agora perco um jogador e perco um treinador. Quer dizer, eu é que lancei aqui isto e agora vou perder um treinador e perco um jogador. Tá, mas pronto, tivemos de estar ali um bocadinho a conversar e ele autorizou e eu fui treinar o Vila Franquense. E esses dois anos foram dois anos terríveis, pá, porque é um gajo chegar, né? Eu, alguns colegas meus, eu tinha jogado oito anos em Vila Franca, separados, mas tinha jogado 8 anos. Cheio de expectativas, né? Um gajo primeiro ano a treinar, os primeiros dias, ordenados em atraso, salários em atraso. 5 meses logo aí. Falta dar. 5 meses, pá, tudo o que era essa ginástica para se treinar, para se trabalhar aquilo, para irmos para o jogo, foi uma experiência giríssima, difícil, mas giríssima. Lá está, logo nesse primeiro ano em Vila Franca, tínhamos uma equipa cara, toca a renovar porque não havia dinheiro, toca a ir buscar jogadores. É quando eu vou buscar o Marinho ao Olivais e Moscavide, o Dionísio era o ponta de lança, o Leitão era um ala que tinha jogado no Benfica, também um escordino muito rápido, e fomos buscar mais malta mais barata à terceira divisão, o Marinho estava a jogar no Santiago de Cacém, e fomos buscar jogadores desses, ordenados mais baratos, e toca aí para a segunda época de Vila Franca, mais 4 meses, de salários em atraso. Bem, aquilo era uma guerra, pá, uma guerra para um gajo ter que estar a gerir diariamente. Oh, ministro, amanhã não posso vir, não tenho dinheiro para o gasóleo. Um gajo tinha que arranjar maneira de a mista, os miúdos, não sei o quê, só confusões. Os jogadores a entrar com uma tarja, paguem, alinhados. E agora, e vocês sabem disso bem, né? O que é um gajo estar no meio disto a gerir, por um lado, a ter que render, né? E por outro, a ter que, ao mesmo tempo, estar solidário com os jogadores e comigo também. Mas nós conseguimos, temos uma maturidade diferente. Mas a tua equipa devia jogar bem. Pá, porque alguém viu a tua equipa, não é? E depois contratou-te, pá, para aí, para esse clube, pá. Pois foi. E depois temos esta experiência aqui no Benfica, foi. É pá, esta foto, não é que vocês... Estás bem aí? É, graças, pá. Ainda estavas magrinho aí, não? Ainda estava, que era menos 20, 30 quilos e menos 20, 30... Ambição intocável, isso, sim, sim. E então, eu nesta altura recebo uns convites, lá no Vila Franquense, recebo uns convites para treinar na segunda divisão, aqui clubes perto. Mas entretanto surgiu o Benfica, acho que foste tu, estava o Manuel Ribeiro também. Foi estava... o Manuel Ribeiro que ligou para ti, pediu para ligar para ti e tu foste... Pronto, exatamente. E eu penso assim, pá, vou tentar conhecer o que é um clube desta dimensão e como é que pensam os jogadores desta idade num clube desta dimensão. Nessa altura, no ano anterior, o Benfica tinha sido campeão nacional de juniores. Era com o Alberto Lopes. Não é? O problema do Bruno Baião, que tinha, exatamente, tinha falecido, exatamente, e acabam por ser campeões. E iniciamos o projeto Geração Benfica e aquilo que nós falámos, não sei se te lembras, foi exatamente isso. Este projeto tem a ver exatamente com, mais do que formar equipas, formar os jogadores. Porque depois eu transportei isso quase em todos os clubes por onde passei. E, portanto, quando eu vou para os outros clubes, eu acabo por não ter muito problema, porque eu vou identificando o que é que os jogadores com aquela idade pensam. E foi, essa experiência foi... E faz uma série de miúdos para a Fátima. Vai. E eu, é giro que eu passado esses 2 anos, eu até tivemos um almoço e eu digo, pá, não continuávamos, mas eu disse, a minha guerra é o futebol sénior. E eu exatamente, não tinha... Tu não querias, eu, não querias ficar com o rótulo, do treinador dos juniores. Porque há um tempo onde...
Já, lembro-me de Zé Maria Pedroto dizer assim, nunca agarres nos júniores. É, e é verdade. Para não isso, ficar preso, portanto, claro, com essa... Quando... Mas nessa altura, porque hoje... Hoje inverteu-se. Já se inverteu. Mas há muitos anos, há anos atrás que havia treinadores que era mesmo. Era só e tinham muita dificuldade em passar para um futebol sénior. É curioso que havia muita ambição, os miúdos todos sonhavam em ser jogadores, mas, por outro lado, havia praticamente uma porta fechada. Isto acabava por ser um bocadinho contradição, era mais ambição até do que se calhar ouvi mais recentemente, né? Agora aqui é uma ambição, mas é uma ambição... Só que as portas estão mais escancaradas. As portas estão abertas. Estes balneários todos, nós acabámos por ter sucesso nestas equipas, no Fátima acabámos por subir e tal, a base daquilo é a cultura que nós fomos instalando. Aquilo que a gente vai falando que é o balneário. Quando há um propósito, quando as pessoas, quando os jogadores começam a ligar ao jogo, à equipa, laços muito fortes, aquilo fica uma máquina muito forte de se vencer. E vocês, naturalmente... O compromisso. O compromisso. Olha, histórias de algumas dessas figuras que tu tiveste, jogadores, dirigentes, presidentes... A Fátima tem uma que coisas nossas, não é? Ao intervalo de um jogo vinha cego. Também. E, bom, às vezes em quando vem cego, pois. Pá. E eu tenho que fazer aí qualquer coisa, não é? Tenho que fazer qualquer coisa, não é? Estava ali uma geleira à minha frente. Eu estava de ténis, estava uma geleira ali à minha frente e eu tinha fisgado, eu tenho que fazer aqui qualquer coisa, pá. Ou mandar uma garrafa a alguém, ou para agitar, porque aquilo precisava de agitação. Pá, tu tenho a geleira aqui à minha frente, espeto-lhe uma bicarada, mas acerto nas rodas da geleira. Estás a ver? Naquela parte que era pá, duro. E eu com ténis, tive alguns 15 dias que não podia mexer os dedos da frente. Pá, dei uma. Mas depois. Não me desmanchei, fiz aquilo. Voltei, pá, quando acabei, tive que ir à cabeça, porque estava mesmo aflito, andei ali alguns 15 dias quase com os pés. Pá, pronto, mas essas é daquelas coisas que nós, de vez em quando, temos que. Fazer. Que agitar e temos que fazer e temos que. Não, porque o treinador é um ator, pá. De vez em quando. Pá, claro, estou a falar. Eu tinha um. Morreu agora o Sr. John Mortimer, quando aquilo. Pá, as coisas não estavam bem. E ele vinha, batia com pá, batia assim com a porta, mas aquilo não era bem ele, estás a perceber? Aquilo era uma forma dele passar, porque depois o discurso dele já não era tão diferente. Já não correspondia, portanto, àquela agressividade. Mas vinha com a toalha, ele enrolava assim a toalha, quase como o Eusébio fazia, e pronto, dizia, ok. Eu gosto muito de funcionar ao intervalo com o feedback da malta que está próxima de mim. Às vezes nós estamos ali no jogo e depois centrados no jogo, é? No jogo e sofre-se um golo, marca-se um golo antes do intervalo e pode mexer aquilo que nós andámos a magicar durante 45 minutos. E a malta que está às vezes perto de mim, algum adjunto... Dá-te uns inputs. Quatro olhos veem mais do que dois. Vamos agitar isto, temos que... Pá, estes gajos temos que... E aquilo é logo... É isso e no início dos jogos. Quando eles vão ao aquecimento, gosto muito de sentir isso. Vão ao aquecimento e vão... Eu pergunto quase a cada um como é que foi o aquecimento. E a cada um dos meus adjuntos, sem eles separados. E pronto, ali faço ali. Está bom, está. Tá bom, os gajos estão mortos. Eles estão vivos, eles estão... Pá, foi bom. É isso. Todos eles eu acolo à sua personalidade, né? Há um que está tudo sempre bem, há outro que, se calhar, é o gajo que vive aquilo e transmite com pá, raça, não sei o quê, né? E eu com aqueles feedbacks, ou vou para uma parte mais técnica, ou vou para uma parte mais emotiva. Acaba por ser... Tenho uma história dessas mais à frente. Isso é mais à frente. Com Passos... Conta. Com Passos Benfica para a taça, final da Taça da Liga. Em Coimbra. Já estava a Luizão, o Jorge Jesus. Começo a pensar. Temos aqui duas formas... As finais, eu digo isto algumas vezes, nós temos duas formas de abordagem. Uma é aligerar e dizermos pá, isto é mais um jogo que trabalha bem e é mais um jogo que vamos ter. A outra é... Este é o jogo, é para ficar lá tudo dentro. Eu já fiz as duas coisas, mas naquele, pá, vamos rebentar com isto, ou matamos ou morremos, e quer lá saber se eles vão espumar pela boca, se não vão, mas tem que ser uma coisa mesmo de... Ah, eu no dia anterior até mandei uma carta para cada jogador, mas depois preparámos um vídeo para os jogadores. E a ideia é, pá, fazemos isto na palestra antes de ir para o balneário, ou a gente está dentro do balneário. Vamos arrebentar com isto, vamos ser mesmo dentro do jogo, dentro do balneário. Então assim foi, pá. Os gajos vêm do final de Taça da Liga, que para o Passo era uma final de Taça da Liga. Os jogadores vêm, pá, começamos a ver, os filhos, as mulheres, tudo e coisas, e mensagens muito fortes. Bem,
E eu comecei a ver aquilo completamente transtornado. Vi a gaja a chorar, a sair do balneário, a chorar, a dar pancadas na parede, deixa-te cair. E assim, opa, sabes qual foi a sorte? Quantos são? Estavam a chorar. Era gaja, assim, gaja a bater assim na parede. E assim, ui, ui. Sabe qual foi a sorte? Foi. Aquilo foi uma nova coisa da Liga, uma nova organização da Liga, e fizeram uma apresentação da taça um bocadinho mais formal. E aquilo demorou um tempo mais alargado. Foi o tempo para a malta, porque se eles saem da cabine, se eles saem da cabine diretamente ao campo, eles naqueles primeiros minutos eles matavam, eram os Olímpios, malta que tínhamos ali mais tesa, eles saíam do balneário com uma alma e assim, olha, a sorte que acabámos por sofrer golos. Sofrer golos logo na primeira parte. Dois, depois fizemos 2-1 e o Manuel José falhou um penalti que fazia 2-2. Fizemos uma boa joga. Histórias giras dessa parte da mensagem que o gajo acaba de ter. Essa no Passos foi uma final muito gira. Capitães, eram eles braços direitos teus para dentro da cabine? Sim, defendo sempre um grupo de capitães. Defendo quando eu digo arranjar ali não só um, dois, três, mas arranjar quatro, cinco, seis jogadores que sejam o lote de capitães. E que lhes dou muito crédito, no sentido de que quase uma, não é uma liderança partilhada, mas é, eles podem dar a sua opinião sobre coisas que sejam necessárias para as equipas, e ao longo deste ano tenho apanhado, de facto, bons elementos para isso. Porque eu entendo que aqui este espaço, apesar de... Mas este espaço é muitos jogadores, não é? E há coisas que se resolvem que o treinador quase não tem que intervir. Há coisas que têm que ser autorreguladas aqui dentro. Pá, o jogador tem que... Pá, tu estás a pôr em causa o meu leitinho, não brinques com isto. Agora, e isto às vezes é bom até que o treinador não esteja cá dentro. Né? De vez em quando tem que ser mesmo chamado à pedra, e aí esse lote de capitães tem que estar bem sustentado. Dizer, pá, não é só um, não é dois, é a saber que há ali três, quatro, cinco gajos, ou mais até, que possam ser os suportes disso. Eu soube uma história lá na Arábia de uma comunicação, de um papel, que depois funcionou tudo ao contrário. Não, isso não foi na Arábia, isso foi aqui em Portugal. Ah, foi aqui? Ai, Jesus, essa aí... Ai, essa só pode ter sido ou ali, ou para mim para aquele lado, ou lá para o norte. Só temos de tirar os nomes, mas só... Não, quase a acabar um jogo internacional. E eu saio do jogo, sou expulso. É? E temos que fazer uma substituição, temos que fazer uma substituição a 10 minutos do fim, estádio completamente cheio. E eu já na bancada a dar essas instruções. Agora, qual era o resultado? 2-2. E tínhamos que arriscar. Epá, isso aí já vamos a dizer muito onde é que é o jogo. E temos que. Mas pronto, não interessa. E como é que o treinador passa a mensagem naquela altura? Eram 4 jogadores de nacionalidades diferentes. Alguns deles a não falar português. Sim. O que é que eu penso? Pá, vou passar, meto num papel. Agora, vocês estão a ver o que é um gajo a 10 minutos do fim a ter que fazer golos, a escrever aquilo, quer dizer, mais do que médico, né? Tá, setas e... Pá, e dou ao meu adjunto, para o meu adjunto dar ao jogador que vai entrar. Esse jogador que vai entrar tinha que passar aos dois alas. Ok? Portanto, leva aqui, eu ao meu adjunto, o meu adjunto passa para esse jogador, o gajo dá ao gajo lá dentro, que entretanto... Vira o papel ao contrário. Sim. Viram as setas. Então, quando eu vou dar por isso, estão os dois a jogar no mesmo lado. Portanto, o gajo estava à esquerda, passou para a direita, o da direita passou para a esquerda. Agora, um gajo naquele estádio... Estavam os dois à esquerda, eles jogavam em cima um do outro. Era como... Então só faltava como o outro. Qual é a minha seta? Qual é a minha seta? Qual é a minha seta? O outro também dizia, um treinador, que dizia, pá, vai jogar no meio dos centrais. E o gajo foi... Foi para dentro dos centrais, mas foi daqui para dele. Não é esse, é os outros. Não é dos nossos centrais, é do meio dos centrais dos outros. Pá. Estava a perder e tal, estava a jogar no meio dos centrais. Não. Não. Eu tive um colega do Vitória, do Vitória, de Guimarães, sabes o quê? Era o padrão do treinador. E, vá, o gol. Até vou dizer quem é, que ele não vai ficar chateado. O treinador da seleção de futebol de praia, o... Narciso. O Narciso. E ele está a viver um jogo, ele era ponta de lança, sabes o que é? E ele expulsa o Barrinha, o Narciso vem ao banco, ao Pedroto. Achou, Pedroto,
posso eu ir para a central? Posso ir para a central? Assim, oh, maluquinho, vai, mas é lá para a frente, onde tens que... Vamos chegar a central, ponta de lança. A malta assim, pensa. E o Narciso, pá. Ganda Narciso, ganda Narciso. Passos Ferreira. Quando vou para Passos, pensei para mim, isto, eu tenho a impressão que venho cá para cima e vou já direto para baixo rapidamente, porque tinha lá estado o Paulo Sérgio já, o Ulisses Moraes, e associava o Passos com alguma capacidade financeira. E quando lá nós chegámos, eu comecei a ver, pá, e dificuldades em contratar jogadores. Eu disse, pá, estou lixado com isto, pá. Os centrais, na altura, era para ser o irmão do Bruno Alves, o Geraldo, e o Jardel. Jardel do Benfica. E eu, com dois centrais destes, estava... Estava chave. Ah, afinal, mas contratámos um terceiro. Primeiro contratámos o terceiro, o que era o terceiro central, e não contratámos... Pronto, a partir do momento em que eu contratei o terceiro, ele já, os dois já acabaram por não vir. E eu estou lá numa reunião e começo-me a perceber, ah, nós temos que e controlar mais as despesas. E eu assim, ah, queres ver que eu venho agora e vou já, pego na mala outra vez e faço aqui 15 dias e vou já para baixo. O que é certo é que ganhaste logo o primeiro jogo. Ganhámos ao Sporting o primeiro jogo e acabámos nessa final da Taça da Liga. Foi um ano muito giro. Mas ao princípio difícil também, porque não tínhamos ponta de lança, depois tínhamos por o Mário Rodon, Mário Rondon foi o ponta de lança, era o Pizzi, era o Manel José, era o David Simão, e miúdos ainda, não eram os jogadores que eram hoje, não é? Centrais também sem nenhuma estrela, era o Samuel, mas depois viemos ganhar a Alvalade, empatámos nas Antas, o Pizzi é que fez uma série, marcava golos nesses jogos todos dos... contra os grandes. O Pizzi acabou em Braga, uma vez era para não jogar, porque era jogador do Braga emprestado, vamos lá na Taça da Liga e ganhamos em Braga com golos dele. Portanto, foi um ano muito giro nessa simbiose entre jogadores experientes e a introdução de miudagem. E é um clube particular, não é? Muito genuíno. Temos relações muito boas com toda a gente, eu tenho, fiz lá amigos fantásticos, normalmente tenho feito isso. Mas era muito próximo, a gente vivia todos próximo das casas uns dos outros, os diretores, depois lá muita patuscada no final do dia, vamos ao petisco ali, vamos não sei onde, e portanto aquilo que ganha-se ali um envolvimento muito grande. E depois treina-se no mesmo sítio onde se joga, era na Mata Real, e, portanto é tudo muito, não há aquela coisa de irmos fazer 10 km para ir treinar e depois no dia dos jogos, portanto aquilo criava ali um envolvimento muito, muito giro. É um clube muito bom para um treinador lá trabalhar. Agora está melhor, agora tem condições para fazer. Nesta tua carreira, tiveste alguma altercação com algum jogador? Tive pouquíssimas. Também, porque no nosso percurso, os defeitos e as virtudes, elas estão aqui dentro. Tudo pode acontecer. Pode acontecer. Por isso é que vocês estão a fazer um belíssimo trabalho, e por isso é que eu também gostei tanto deste programa, porque às vezes é fundamental. Isto é o sagrado balneário. Mas às vezes, naquelas histórias que nós podemos contar, é bom que saiam um bocadinho, que é para as pessoas também sentirem que aqui é uma coisa muito específica. E que, às vezes, quando o jogador zangou-se e não deu a mão, mas o que é isso no dia-a-dia? Ter 22, 25 pessoas a competir. Exato. Nós, às vezes, nos treinos, a sermos os provocadores. Não. Intensidade, tem que ir no chão, tem que não sei o quê. Então nós estamos a provocar é que o jogador entre numa situação... Se nós formos para o espaço um do outro, começamos a sentir incomodados, não é? Quando nós estamos num restaurante e começa alguém a chegar-se aqui ao nosso lado, um gajo tem tendência a... Então quanto mais no futebol, que é uma agressividade, é tocar, é entrar no espaço do outro, e às vezes então não cumprimentou quando saiu. E mais não sei o quê. A vida do futebol é isto. E às vezes é bom que haja estas chatices. Um capitão chegar ao pé do outro, um gajo, lá, mas do que é que estás à espera para tu correres? Mas andamos aqui a brincar. E agarrar pelo... Quantas vezes isto não acontece nos balneários? Acontecia. Ah. Meu amigo, anda lá, mas é tu... Não é? Por isso é que às vezes quem está fora fica... Parece que, não... que os jogadores às vezes fazem coisas ou têm comportamentos que são... Nossa Senhora, que aquilo... Isto é, o que nós pedimos é exatamente isto, é estar, controlar dentro dos limites. Exato. Às vezes há numa época inteira, com 150 treinos, com jogos, com derrotas, com vitórias, com problemas pessoais. Isto é típico acontecer. Muitas vezes os balneários... Eu tive uma vez uma chatice destas, de entrar-se ao clube, isto a propósito dos capitães. E entra um jogador estrangeiro e que entra no final de um jogo, 31 de janeiro. Entra dentro do balneário no final do jogo, eu fui para a flash interview... E partiu o balneário todo. Porquê? Porque era o último dia das inscrições.
Ok? O que é que ele queria? Arranjar uma situação para o clube para poder sair. Aquilo devia ter sido alguém, meu amigo. Pá, Zanga, nesses dias é fundamental. Nesses dias é preciso ter atenção, treinadores, jogadores, porque é, pá, tens que fazer qualquer coisa para os gajos te mandarem embora. Ou, pá, não há condições para continuar. O gajo partiu uma mesa, espatou um pontapé, não sei o quê. Se foram os capitães, agarraram nele, meu amigo, tu não, aqui não. E ele, resumindo e concluindo, saiu mesmo. Sei o mesmo, né? Mas foram os próprios capitães que travaram aquilo porque estava tipo uma pessoa translocada e partiu um balneário todo. Não me aconteceu muita vez, mas esta. Eu estava no. Naquela. Na flash. Na flash. E eles vêm pum, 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 pum. Aquilo, na minha perspectiva, foi mesmo estudado. Foi recado, recebeu o recado. Pá, temos até à meia-noite para sair, isto é, ou vai ou não vai. E foi uma coisa completamente. Fora de controle e de lógica, não é? Um jogador que chega, partiu a mesa, aquela mesa onde nós tínhamos a fruta, aquilo tudo, partiu os quadros, partiu mais um. Pronto. Isto é o que de vez em quando nós encontramos nas equipas. Eu não tive essa chatice, mas tive uma chatice com um jogador que também, fruto de salários em atraso, o problema que se tinha passado com ele pessoal, também veio-me confrontar assim quase cara a cara. Bem, e foi mesmo no limite em que não entrámos em choque mesmo. Pá, foi uma travagem que eu é que tive um sangue frio. O gajo a provocar-me um bocadinho na forma como falava e como... E eu travei.